Tô nem aí. Não vai ser onde é assim, Felipe, aham. Uhum. Deixa eu lá, Tônia, vem aqui. Eu já falo com você, tá, Pedro? Eu tô no meio de uma ligação. Tá, vem aqui depois, tá? Tá, e que horas que você quer? Vai. I'm sorry! Todo mundo calado! Todo mundo calado, mão na cabeça! Ai, meu Deus, você... Antônia? Antônia, o que que tá acontecendo aí? Larga o telefone, Fatia! Vai, senta aí! Cadê o controle do Pedro, hein? Hã? Pedro! Pedro! Depois, Neide. Ô, Neide, o que que tá acontecendo aqui? Eu acabei de cruzar pelo Felipe, ele tava com uma cara. Não sei, Kiko. Eu passei uma ligação pra ele e ele saiu desse jeito que você viu. Falei pra calar a boca, vou meter uma bala na cabeça de cada um, hein? Meu Deus. O que você quer aqui? Tá querendo morrer, ó? Não enfrenta ele, pelo que eu vou! Fica aí, quietinha, quietinha! Trônia, você tá armado, não faz nada. Não machuca ninguém, por favor. É muito metido a valentão, né, não? Por isso que a gente tem muita conta pra acertar. A gente tem. Vai ser agora. Não admito você aqui. Daniel. Calado, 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 Daniel, calado. Quem é você para controlar quem entra ou sai desta casa? Aqui mando eu e só eu. Mas eu também moro aqui, tá ouvindo? Exatamente, exatamente. Por morar aqui, você tem que obedecer. Mas, eu não posso deixar esse cara em cima da... Eu falei, chega. Débora, meu amor, não tem problema. Eu vou embora, volto uma outra hora, tá? Dona Doroteia. Você me desculpe, viu? Olha, eu tô morrendo de vergonha, Luciano. A gente se fala depois, tá? Desculpa. Papelão, Daniel. Você tá satisfeito agora? Papelão é você saindo com esse cara. Isso que é papelão. Eu não vou ficar mais aqui discutindo com você, não. Vai pro seu quarto! Que vou pro meu quarto? Acho que vai pro seu quarto agora! Obedece a sua mãe. Esse menino tá me tirando do sério. Pois é. Eu sei como é que é isso. Então, dona Alice, o que temos dessa vez? Outro problema doméstico com a sua irmã? Não, com Petrônio. Petrônio Lima? Eu não conheço outro Petrônio. O senhor conhece? Dona Alice... Desculpe. É que eu tô muito aflita pra contar pro senhor o que aconteceu. E o que está esperando, meu Deus? Senta. Fala logo o que a senhora sabe sobre o fugitivo. Ele esteve no meu apartamento hoje, me ameaçando. Machucou a senhora? Não, não me machucou, mas ele me obrigou a dar o endereço onde trabalha o meu namorado, o Pedro. O senhor conhece? O Pedro Camargo de Souza. Pedro. E a senhora deu o endereço? Eu dei, eu fui obrigada a dar. Porque ele colocou um revólver no meu queixo, ameaçou me matar, caso eu não desse. E o que ele queria com o seu namorado? Diz que queria acertar umas contas. E saiu de lá, me deixou amarrada, saiu furioso e saiu armado. Ele foi ao encontro do senhor Pedro? Foi. Mas o Pedro voltou pra casa. Voltou aflito, dizendo que estava preocupado comigo. Então o Petrônio e o Pedro devem ter se desencontrado? Sim, se desencontraram, foi. E a senhora contou pro senhor Pedro que o Petrônio estava atrás dele? Eu contei, mas ele não ligou. Ele voltou pra agência, dizendo que
tinha que resolver um problema. Ele não ligou, ele voltou. Que a depoente Alice Pereira estava em seu apartamento quando o fugitivo Petrônio Lima apareceu. Ai. Pelo amor de Deus, Petrônio. Não faz besteira, calma. Vem cá. Não faz besteira. Vem cá. Tô indo. Vem. Não precisa machucar ninguém. Cala a boca! Vem cá. Shhh, quietinho. Vem, vem, vem. Antes de eu matar esse quatro olhos aqui, eu vou pedir pro pessoal deixar o recinto. Vambora! Mandando embora! Vamos, levanta! Mão na cabeça, hein? Vem cá, você, vem cá, vem cá. Vem cá. Deixa o celular onde tiver, deixa a carteira, deixa tudo. Com calma. Isso, isso. Joga o celular no chão. Vamos, vamos andando. Com calma. Isso. Isso. Calminha aí. Calma aí! Calma. Calma. Não tem tempo pro mundo, não. Pro banheiro, já. Bora. Vamos. É isso aí. Tá bonitinho. Todo mundo pra gaiola. Vai. Bora. Entra. Entra. Vai, vamos entrando. Bora. Não faz nada com ela, pelo amor de Deus. Só depende de você, irmão. Só depende de você. Vai, entra aí. Não faz nada com ela. Vai, pelo amor de Deus. Quieta. Antônia, Antônia, vai, Antônia. Vai trancar a porta, senão mata essa franguinha. Vai, tranca a porta. Tranca. Tranca. Bora, quatro, vamos. Pra lá agora. Volta pra lá, vai. Como foi que o Petrônio Lima entrou no seu apartamento? A senhora deixou a porta aberta? Você acha mesmo que eu ia deixar a porta aberta sabendo que tentaram me envenenar com gás? Então, o Petrônio Lima, a essa hora, está à espera do Pedro Camargo de Souza? É isso que eu estou dizendo. Se o senhor não fizer nada, ele vai matar o Pedro. Calma, dona Alice. Temos que seguir os trâmites legais. Trâmites legais? Trâmites legais. Absurdo. Gostei de ver. Colaborou direitinho. O que foi? Perdeu a coragem? Você que é um covarde. Que não me enfrenta olhando na minha cara. Então vira. Chegou a hora de acertar nossas contas. É pra você aprender a não se meter onde não é chamado. Agora tu vai apanhar até morrer. Doutor, o tempo tá passando. Calma, dona Alice. A senhora é muito estressada. Eu acho que o senhor não entendeu o que eu falei. Eu vou repetir. Eu disse que o Petrônio saiu do meu apartamento. Furioso. Calma. Armado. Pronto pra pegar o Pedro. Entendi perfeitamente, dona Alice. Ótimo. Porque se acontecer qualquer coisa com o Pedro, a culpa é do senhor. Dona Alice, tenho sido pra lá de tolerante com a senhora. Mas tolerância tem limite. Desculpa. É que eu acho que o senhor tem que tomar uma providência. Dessa parte cuido eu, dona Então Alice. Cuida logo, por favor. Seixas! Seixas! Pois não, doutor? Manda uma viatura agora com destino à agência de publicidade Caleidoscópio. Esse senhor, Petrônio Lima, gosta de avisar a polícia onde vai. Vai! E aí, priminho? Tá gostando da nossa conversa de homem pra homem? Você não é meu primo. Assim você me matou, rapaz! Levanta! Aqui, ó. Você me decepcionou muito, sabia?
Você tentou me bater. Você partiu meu coração, primo. Você não tem coração, Petrônio? Ah, que é isso, Pedro? E agora, hein? Quem é que vai defender a mamãe Celeste e o seu irmãozinho Hugo, hein? Deixa os dois em paz, Petrônio. Só parada é comigo. Eu já disse pra você. Pra não me dizer o que fazer. Panaca! Sua mãe também me decepcionou muito. Aquele moleque também. Principalmente aquele moleque. Sou uma criança! Só uma criança, né? Tem razão. Vou acabar com você primeiro. Depois eu penso neles.